Welcome to Disney Princess Party Volume 2, the DVD filled with everything you need to make your princess party a great success. Feel free to make a selection at any time. To watch the cartoon, bienvenidas a la fiesta de las princesas volumen 2. El DVD está lleno de todo lo que necesitas para hacer de tu fiesta de las princesas un éxito. Puedes hacer tu selección cuando quieras. Para verla. Bem-vindos à Festa das Princesas Disney Volume 2, o DVD que tem tudo o que você precisa para fazer da sua festa de princesas um grande sucesso. Você pode fazer sua seleção a qualquer hora. Para assistir aos desenhos, participar dos jogos,